uma oração para louvor e agradecimento a Deus. E antes de começar, nós vamos juntos orar um Pai Nosso. E então tu podes orar comigo. Pai nosso Jeová que estás nos céus, santificado seja o seu nome. Venha sobre nós o seu reino. Seja feita a sua vontade, assim na terra, assim também no céu. O pão nosso de cada dia nos dê hoje. Perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores. Não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do iníquo, pois seu o reino, o poder, a honra e a glória, hoje e amanhã para todo sempre. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Nós vamos agora ler Salmos, o livro de Salmos, e nós vamos dar louvores a Deus e agradecimentos ao nosso querido Criador, Jeová Deus, Jeová Caná, Jeová Rafá, Jeová Nissi, Jeová Gemolá, Jeová Naque, Jeová Tzidkenu, Jeová Mekodishkem, Jeová Rafá, Jeová Shammah, Jeová Shalom, Jeová Sabaoth, Jeová Tzidkenu, Jeová Mekodishkem, Jeová Adonai, Jeová Jireh, Jeová El Shaddai, Jeová Ori, Jeová Roi, Jeová Deus da providência, Jeová Deus dos exércitos, o Santíssimo, o Altíssimo sobre toda a terra, o único Deus vivente, o nosso Pai Celeste, o Eu Sou, o que Eu Sou. E, em nome de Jesus, Jesus Cristo, o Messias, o amigo, o Mestre, o caminho, a verdade e a vida, Siló, o leão da tribo de Judá, Jesus Cristo, o Nazareno, o Filho do Deus vivente, a Palavra, o Eu Sou. E nós vamos então ler Salmo 92. E eu tenho aqui a minha Bíblia à frente. E se tu queres ter acesso à mesma Bíblia do que eu, só tens que clicar em baixo no link na descrição para teres acesso à tua Bíblia online. Tu podes então depois abrir a Bíblia nos mesmos capítulos que eu vou estar a abrir e nós assim, se tu leres comigo, se tu acompanhares comigo, nós iremos estar a fazer um uso de um princípio muito importante, um princípio espiritual que Jesus nos ensinou, quando Jesus disse que quando 2 ou 3 ou mais pessoas estivessem reunidas em seu nome, Jesus estaria com elas. Ou seja, nós podemos fazer uso desse princípio hoje, se tu orares ao mesmo tempo do que eu, e assim nós seremos 2 pessoas juntas em nome de Jesus. E bem, tu podes também orar mentalmente, tu podes acompanhar as minhas palavras mentalmente, em forma de oração, e acredito que isso também conta. Por isso, nós vamos então começar com Salmos 92, que diz: É bom dar graças a Jeová e cantar louvores ao teu nome, ó Altíssimo. De manhã é bom declarar o teu amor leal e durante a noite a tua fidelidade, ao acompanhamento de um instrumento de 10 cordas e da lira. Do som melodioso da harpa, pois alegraste-me, ó Jeová. Com os teus feitos eu grito de alegria por causa das obras das tuas mãos. Como são grandiosas as tuas obras, ó Jeová, como são profundos os teus pensamentos. Nenhum insensato pode conhecê-los, e nenhum tolo pode entender isto. Quando os maus brotam como a erva, e todos os malfeitores florescem, é para que sejam aniquilados para sempre. Tu, porém, estás numa posição elevada para sempre, ó Jeová. Sim, olha triunfantemente para os teus inimigos, ó Jeová. Sem falta os teus inimigos serão eliminados, todos os malfeitores serão espalhados, mas tu irás tornar-me forte, como um touro selvagem. Aplicarei óleo refrescante na minha pele. Os meus olhos olharão triunfantemente para os meus inimigos. Os meus ouvidos ouvirão falar da queda dos maus que me atacam. Mas os justos florescerão como a palmeira e crescerão como o cedro do Líbano. Eles são plantados na casa de Jeová, florescem nos pátios do nosso Deus. Mesmo na velhice, darão muito fruto, continuarão fortes e cheios de vida, declarando que Jeová é reto, Ele é minha rocha em quem não há injustiça. Nós vamos ler
o Salmo 93, que diz: Jeová tornou-se rei, está vestido de majestade. Jeová está vestido de força. Ele usa-a como um cinto. A terra está firmemente estabelecida, não pode ser abalada. O teu trono foi firmemente estabelecido há muito tempo. Tu existes desde a eternidade. Os rios subiram a Jeová, os rios subiram e elevaram o seu som. Os rios continuam a subir e a causar estrondos. Jeová é majestoso nas alturas, está acima do som de muitas águas. É mais poderoso do que o rebentar das ondas do mar. As tuas advertências são muito confiáveis. A santidade embeleza a tua casa, ó Jeová, por dias sem fim. Nós vamos ler o Salmo 95, que diz: Venham, gritemos de alegria a Jeová, clamemos triunfantemente a rocha da nossa salvação. Vamos à sua presença com agradecimentos, cantemos-lhe e aclamemo-lo triunfantemente, pois Jeová é um grande Deus, um grande Rei, sobre todos os outros deuses. As profundezas da terra estão nas suas mãos, a ele pertencem os picos dos montes, o mar que ele mesmo fez pertence-lhe, e as suas mãos formaram a terra seca. Venham, adoremos e curvemo-nos, ajoelhemo-nos perante Jeová, aquele que nos fez, pois ele é o nosso Deus, e nós somos o povo do seu pasto, as ovelhas sob os seus cuidados. Hoje, se escutarem a sua voz, não endureçam o coração como em Meribá, como naquele dia em Massá no deserto. Quando os vossos antepassados me puseram à prova, eles desafiaram, apesar de terem visto as minhas obras. Por 40 anos eu senti repugnância daquela geração e disse: eles são um povo que se perde sempre no seu coração. Não chegaram a conhecer os meus caminhos, então jurei na minha ira: não entrarão no meu descanso. Nós vamos ler Salmo 96. Cantem a Jeová um novo cântico. Canta a Jeová toda a terra. Cantem a Jeová, bendigam o seu nome. Proclamem as boas novas da salvação da sua parte, dia após dia. Declarem a sua glória às nações, e entre todos os povos os seus atos maravilhosos. Jeová é grande, é digno de todo o louvor. Ele inspira temor mais do que todos os outros deuses. Todos os deuses dos povos são deuses sem valor, mas Jeová é aquele que fez os céus. Na sua presença há majestade e esplendor. No seu santuário há força e beleza. Deem a Jeová o que lhe é devido, ó famílias dos povos. Deem a Jeová o que lhe é devido pela sua glória e força. Deem a Jeová a glória que o seu nome merece. Tragam uma dádiva e entrem nos seus pátios. Curvem-se diante de Jeová, com vestes santas. Tremam diante dele todos os habitantes da terra. Declarem entre as nações: Jeová tornou-se rei. A terra está firmemente estabelecida, não pode ser abalada. Ele julgará os povos com justiça. Alegrem-se os céus, alegre-se a terra. Troveja o mar e tudo o que nele existe. Alegrem-se os campos e tudo o que neles há. Ao mesmo tempo, gritem de alegria todas as árvores da floresta, perante Jeová, pois ele vem para julgar a terra. Ele julgará a terra habitada com justiça, e os povos com a sua fidelidade. Nós vamos ler o Salmo 97, que diz: Jeová tornou-se rei, alegre-se a terra, alegrem-se as muitas ilhas. Há nuvens e densas trevas ao seu redor. A retidão e a justiça são a base do seu trono. Um fogo avança à sua frente e consome os seus adversários por todos os lados. Os seus raios iluminam o mundo. Ao vê-los a terra treme. Os montes derretem-se como cera diante de Jeová, diante do Senhor de toda a terra. Os céus proclamam a sua justiça e todos os povos veem a sua glória. Sejam envergonhados todos os que servem uma imagem esculpida, aqueles que se gabam dos seus deuses sem valor. Curvem-se diante dele todos os deuses. Sião ouve e alegra-se. As cidades de Judá estão alegres, por causa dos teus julgamentos, ó Jeová. Pois tu, ó Jeová, és o Altíssimo sobre toda a terra. Estás numa posição elevada muito acima de todos os outros deuses. Vocês, os que amam a Jeová, odeiem o que é mau. Odeiem o que é mau. Ele guarda a vida dos que lhe são leais. Livra-os da mão dos maus. A luz brilha para o justo, e a alegria para os que são retos de coração. Alegrem-se em Jeová os justos, e deem graças ao seu santo nome. Nós vamos ler o Salmo 98, que diz: Cantem a Jeová um novo cântico, pois ele tem feito coisas maravilhosas. A sua mão direita, o seu santo braço, trouxe salvação. Ele tornou conhecida a salvação da sua parte. Revelou a sua justiça perante as nações. E lembrou-se do seu amor
leal e da sua fidelidade para com a casa de Israel. Todos os confins da terra viram a salvação da parte do nosso Deus. Aclame triunfantemente a Jeová toda a terra. Fiquem animados, gritem de alegria e cantem louvores. Louvem a Jeová com a harpa e com um cântico melodioso, com as trombetas e com o som da buzina. Gritem triunfantemente perante o Rei Jeová. Troveja o mar e tudo o que nele existe, a terra e os que nela moram. Que os rios batam palmas, que os montes gritem, todos juntos de alegria, perante Jeová, pois ele vem para julgar a terra. Julgará a terra habitada com retidão e os povos com justiça. Nós vamos ler o Salmo 99 que diz: Jeová tornou-se rei, que os povos estremeçam. Ele está sentado no seu trono acima dos querubins. Que a terra trema. Jeová é grande em Sião. Ele está muito acima de todos os povos. Que eles louvem o teu grande nome, pois inspira temor e é santo. Ele é um rei poderoso que ama a justiça. Tu estabeleceste firmemente o que é correto. Trouxeste justiça e retidão a Jacó. Exaltem a Jeová nosso Deus e curvem-se diante do apoio para os seus pés. Ele é santo. Moisés e Arão estavam entre os seus sacerdotes, e Samuel estava entre os que invocavam o seu nome. Eles invocavam a Jeová e ele respondia-lhes. Falava com eles a partir da coluna de nuvem. Eles guardavam as suas advertências e os decretos dados por ele. Ó Jeová nosso Deus, tu respondeste-lhes. Foste um Deus perdoador para eles, mas puniste-os pelos seus pecados. Exaltem a Jeová nosso Deus e curvem-se diante do seu santo monte, pois Jeová nosso Deus é santo. Nós vamos ler o Salmo 100 que diz: Aclame triunfantemente a Jeová toda a terra, sirvam a Jeová com alegria, venham à sua presença com gritos alegres, saibam que Jeová é Deus, foi Ele quem nos fez, e nós pertencemos-lhe. Somos o seu povo e as ovelhas do seu pasto. Entrem nos seus portões com agradecimentos e nos seus pátios com louvores. Deem-lhe graças, louvem o seu nome, pois Jeová é bom. O seu amor leal dura para sempre, e a sua fidelidade por todas as gerações. Nós vamos ler eu já ia dizer cântico, mas é o Salmo 101 que diz: Cantarei sobre amor leal e justiça. A ti, ó Jeová, cantarei louvores. Agirei com prudência e de modo irrepreensível. Quando é que virás ajudar-me? Dentro da minha casa andarei com o coração íntegro. Não porei nada sem valor diante dos meus olhos. Odeio as ações das pessoas que se desviam do que é certo. Não terei nada a ver com elas. Longe de mim está o coração tortuoso. Não aceitarei o que é mau. Aquele que calunia o seu próximo às escondidas, eu silenciarei. Aquele que tem olhos arrogantes e coração orgulhoso, eu não vou tolerar. Olharei para os fiéis da terra, para que residam comigo. Aquele que anda no modo irrepreensível irá servir-me. Nenhuma pessoa falsa morará na minha casa, e nenhum mentiroso permanecerá na minha presença. A cada manhã silenciarei todos os maus da terra. Eliminarei da cidade de Jeová todos os malfeitores. Nós vamos ler o Salmo 102 que diz: Ó Jeová, ouve a minha oração, que o meu clamor por ajuda te alcance. Não me escondas a tua face no tempo da minha aflição. Inclina-me o teu ouvido, responde-me depressa quando eu chamar, pois os meus dias desaparecem como o fumo, e os meus ossos ardem como numa lareira. Como erva cortada o meu coração seca-se, pois esqueço-me de comer o meu alimento. Os meus gemidos são tão fortes que fiquei reduzido a pele e osso. Pareço um pelicano em lugares desertos. Sou como uma coruja entre ruínas. Não consigo dormir. Sou como um pássaro solitário no telhado. Os meus inimigos insultam-me o dia inteiro. Os que gozam comigo usam o meu nome como maldição. Tenho comido cinzas em vez de pão. E a minha bebida está misturada com lágrimas, por causa da tua ira e da tua indignação, pois ergueste-me para depois me rejeitares. Os meus dias são como uma sombra que vai desaparecendo, e eu estou a murchar como a relva. Mas tu, ó Jeová, permaneces para sempre, e a tua fama durará por todas as gerações. Certamente irás levantar-te e mostrar misericórdia a Sião, porque é tempo de lhe mostrar favor. Chegou o tempo determinado, pois os teus servos alegram-se com as pedras de Sião, e têm amor até pelo seu pó. As nações temerão o nome de Jeová,
e todos os reis da terra a tua glória, pois Jeová reconstruirá Sião. Ele aparecerá na sua glória, ele prestará atenção à oração dos necessitados, não desprezará a sua oração. Isto está escrito para uma geração futura. Assim um povo que ainda será formado louvará já, pois ele olha para baixo desde o seu lugar santo nas alturas. Lá dos céus, Jeová vê a terra, a fim de ouvir o gemido do prisioneiro e libertar os condenados à morte, para que o nome de Jeová seja declarado em Sião e o seu louvor em Jerusalém, quando os povos e os reinos se reunirem para servir a Jeová. Ele tirou-me as forças antes do tempo, abreviou os meus dias. Eu disse: ó meu Deus, não me elimines a meio da minha vida, tu cujos anos se estendem por todas as gerações. Há muito tempo lançaste os alicerces da terra, e os céus são obra das tuas mãos. Eles deixarão de existir, mas tu permanecerás. Eles hão de gastar-se como a roupa. Tu has de substituí-los como se fossem uma vestimenta, e eles passarão. Tu, porém, és o mesmo, e os teus anos nunca terão fim. Os filhos dos teus servos morarão em segurança, e a sua descendência ficará firmemente estabelecida diante de ti. Mas vamos ler o Salmo 103, que diz: que a minha alma louva Jeová, que tudo o que há em mim louve o seu santo nome. Que a minha alma louva Jeová, que eu nunca me esqueça de tudo o que ele fez. Ele perdoa todos os teus erros e cura todas as tuas doenças. Ele resgata a tua vida da cova e coroa-te com amor leal e misericórdia. Ele satisfaz-te com coisas boas por toda a tua vida, de modo que a tua juventude se renova como a de uma águia. Jeová age com retidão e justiça a favor de todos os oprimidos. Ele revelou os seus caminhos a Moisés, os seus feitos aos filhos de Israel. Jeová é misericordioso e compassivo, paciente e cheio de amor leal. Não nos repreende sem cessar, nem fica ressentido para sempre. Ele não nos trata de acordo com os nossos pecados, nem nos retribui o que merecemos pelos nossos erros. Pois assim como os céus se elevam acima da terra, assim é grande o teu amor leal para com os que o temem. Tão longe como o nascente está do poente, tão longe ele põe de nós as nossas transgressões. Assim como o Pai é misericordioso com os filhos, Jeová é misericordioso com os que o temem. Pois ele sabe bem de que modo somos formados. Lembra-se de que somos pó. Os dias do homem mortal são como os da erva. Ele floresce como a flor do campo, que desaparece quando o vento sopra, como se nunca tivesse existido. Mas o amor leal de Jeová dura por toda a eternidade, no caso dos que o temem, e a sua justiça estende-se aos filhos dos seus filhos, no caso dos que guardam o seu pacto e dos que se empenham em cumprir as suas ordens. Jeová estabeleceu firmemente o seu trono nos céus, ele reina sobre tudo. Louvem a Jeová todos os seus anjos fortes e poderosos, que cumprem a sua palavra, obedecendo ao que ele diz. Louvem a Jeová todos os seus exércitos, os seus servos que fazem a sua vontade. Louvem a Jeová todas as suas obras, em todos os lugares onde ele domina. Que todo o meu ser louve a Jeová. O Salmo 104 diz: que eu louvo a Jeová, ó Jeová meu Deus, tu és muito grande. Estás vestido de majestade e esplendor, estás envolto num manto de luz, estendes os céus como o pano de uma tenda. Ele coloca nas águas de cima as vigas dos seus aposentos superiores, fazendo das nuvens o seu carro, movendo-se sobre as asas do vento. Ele faz dos seus anjos espíritos, dos seus servos um fogo consumidor. Estabeleceu a terra nos seus alicerces. Ela nunca jamais será tirada do seu lugar. Cobriste-a de águas profundas, como que com um manto. As águas estavam acima das montanhas. Diante da tua censura as águas fugiram. Diante do som do teu trovão, correram em pânico. Montanhas subiram e vales desceram, para o lugar que lhes estabeleceste. Fixaste-lhes um limite que não poderiam ultrapassar, para que nunca mais voltassem a cobrir a terra. Ele faz surgir nascentes nos vales. As suas águas correm entre os montes. Todos os animais selvagens bebem dessas águas, que saciam a sede dos jumentos selvagens. Nas árvores ao longo das suas margens pousam as aves do céu, cantam no meio da densa folhagem. Ele rega os montes desde os seus aposentos superiores. A terra sacia-se com o fruto das tuas obras. Ele faz crescer erva para o gado e plantas para o uso da humanidade, para tirar alimento da terra
o vinho que alegra o coração do homem, o azeite que faz o rosto brilhar e o pão que revigora o coração do homem. As árvores de Jeová estão saciadas. Os cedros do Líbano que ele plantou, neles os pássaros fazem ninhos. A casa da cegonha fica nos juníperos. Os altos montes são das cabras montesas. Os rochedos são um refúgio para os procávias. Ele fez a lua para marcar as épocas. O sol sabe muito bem quando se deve pôr. Tu trazes a escuridão e a noite cai. Quando saem todos os animais da floresta, os leões novos rugem em busca da presa e pedem a Deus o seu alimento. Quando o sol nasce, eles recolhem-se e deitam-se nas suas tocas. O homem sai para a sua atividade e trabalha até ao anoitecer. Quantas são as tuas obras, ó Jeová? Fizeste-as todas com sabedoria. A terra está cheia dos teus trabalhos. Lá está o mar, tão extenso e vasto, a fervilhar com inúmeros seres vivos, pequenos e grandes. Nele passam os navios e também o Leviatã, que formaste para brincar ali. Todos eles esperam que lhes dês alimento no tempo devido. Eles recolhem o que tu lhes dás. Quando abres a mão, fartam-se de coisas boas. Quando escondes a tua face, ficam agitados. Se lhes tiras o espírito, morrem e voltam ao pó. Se envias o teu espírito, são criados, e renovas a face da terra. A glória de Jeová durará para sempre. Jeová vai alegrar-se com as suas obras. Ele olha para a terra e ela treme. Toca nos montes e eles fumegam. Vou cantar a Jeová por toda a minha vida. Vou cantar louvores ao meu Deus, enquanto eu existir. Que os meus pensamentos lhe sejam agradáveis. Vou alegrar-me em Jeová. Os pecadores desaparecerão da terra, e os maus deixarão de existir. Que eu louve a Jeová, louvem-a já. Nós vamos ler o Salmo 105, que diz: Agradeçam a Jeová, invoquem o seu nome, tornem os seus feitos conhecidos entre os povos. Cantem-lhe louvores, meditem em todos os seus atos maravilhosos. Cantem com orgulho do seu santo nome. Que se alegre o coração dos que procuram a Jeová. Procurem a Jeová e a sua força. Procurem constantemente a sua face. Lembrem-se dos atos maravilhosos que ele realizou, dos seus milagres e dos julgamentos que proferiu, ó descendência de Abraão, servo de Deus, ó filhos de Jacó, seus escolhidos. Ele é Jeová, o nosso Deus. Os seus julgamentos estão em toda a terra. Ele lembra-se do seu pacto para sempre, por 1000 gerações, da promessa que fez, do pacto que fez com Abraão, do juramento que fez a Isaque, juramento que ele estabeleceu como decreto para Jacó e como pacto permanente para Israel, dizendo: Vou dar-te a terra de Canaã, como vossa herança designada. Isto aconteceu quando eles eram poucos em número, sim, muito poucos, e eram estrangeiros naquela terra. Eles andaram de nação em nação, de reino em reino. Ele não permitiu que nenhum homem os oprimisse, mas por causa deles repreendeu reis, dizendo: Não toquem nos meus ungidos, não façam nenhum mal aos meus profetas. Mandou vir uma fome sobre a terra, cortou-lhes o suprimento de pão. À frente deles enviou um homem, que foi vendido como escravo, José. Os seus pés foram presos, com correntes, puseram-lhe ferros no pescoço, até o monte em que a sua palavra se cumpriu. Foi a declaração de Jeová que o refinou. O rei mandou soltá-lo, o governante dos povos libertou. Ele nomeou o senhor da sua casa, administrador de todos os seus bens, para que exercesse autoridade sobre os seus príncipes, conforme quisesse, e ensinasse sabedoria aos seus anciãos. Então Israel entrou no Egito. Jacó viveu como estrangeiro na terra de Cã. Deus tornou o seu povo muito numeroso, tornou-o mais forte do que os seus adversários, e deixou que o coração destes mudasse para que odiassem o seu povo e tramassem contra os seus servos. Enviou o seu servo Moisés e Arão, a quem tinha escolhido. Realizaram os seus sinais entre eles, os seus milagres na terra de Cã. Deus enviou escuridão e aquela terra ficou escura. Eles não se rebelaram contra as suas palavras. Transformou as suas águas em sangue e matou os seus peixes. A terra deles ficou infestada de rãs, até nos aposentos reais. Ele mandou que moscões e mosquitos invadissem todos os seus territórios. Transformou-lhes a chuva em granizo e enviou raios à sua terra. Atingiu as suas videiras e as suas figueiras,
e destroçou as árvores do seu território. Mandou uma invasão de gafanhotos jovens sem conta. Eles devoraram toda a vegetação daquela terra e devoraram a produção do solo. Então ele matou todos os primogênitos da terra deles, os primeiros frutos da sua faculdade reprodutiva. Fez o seu povo sair com prata e ouro, e ninguém entre as suas tribos tropeçou. O Egito alegrou-se quando saíram, pois o pavor de Israel tinha caído sobre eles. Deus estendeu uma nuvem para protegê-los, e à noite iluminava-os com um fogo. Eles pediram e ele mandou-lhes codornizes. Ele continuou a saciá-los com o pão do céu. Abriu uma rocha e águas fluíram. Correram pelo deserto como um rio, pois ele lembrou-se da santa promessa que tinha feito a Abraão, seu servo. Assim fez sair o seu povo com exultação, os seus escolhidos com gritos de alegria. Ele deu-lhes as terras das nações. Eles herdaram o fruto do trabalho árduo de outros povos, a fim de que guardassem os seus decretos e obedecessem às suas leis. Louvem-a já. Nós vamos ler o Salmo 106, que diz: Louvem-a já, agradeçam a Jeová, pois ele é bom. O seu amor leal dura para sempre. Quem é que pode declarar todas as poderosas realizações de Jeová? Ou proclamar todos os seus atos louváveis? Felizes são os que agem com justiça, que fazem sempre o que é certo. Lembra-te de mim, ó Jeová, quando mostrares favor ao teu povo. Cuida de mim com os teus atos de salvação, para que eu experimente a bondade que demonstras aos teus escolhidos, para que eu me alegre com a tua nação, para que eu te louve com orgulho, juntamente com a tua herança. Pecamos como os nossos antepassados, erramos, fizemos o que é mau. Os nossos antepassados no Egito não deram valor aos teus atos maravilhosos. Não se lembraram do teu imenso amor leal, mas rebelaram-se junto ao mar, o mar vermelho. No entanto, ele salvou-os por causa do seu nome, para tornar conhecido o seu poder. Ele censurou o mar vermelho, e este secou-se. Ele conduziu-os pelas profundezas do mar como que por um deserto. Ele salvou-os das mãos daquele que os odiava, e resgatou-os das mãos do inimigo. As águas cobriram os seus adversários, nem sequer um deles sobreviveu. Então tiveram fé na promessa dele. Começaram a cantar-lhe louvores, mas esqueceram-se depressa do que ele tinha feito. Não esperaram para saber a sua orientação. Cederam aos seus desejos egoístas no ermo. Puseram Deus à prova no deserto. Ele deu-lhes o que pediram, mas depois atingiu-os com uma doença que os consumiu. No acampamento ficaram com inveja de Moisés e de Arão, o santo de Jeová. Então a terra abriu-se e engoliu Datã, e cobriu os que estavam reunidos com Abirão. Um fogo ardeu no meio do seu grupo. Uma chama devorou os maus. Fizeram um bezerro em Horeb, e curvaram-se diante de uma estátua de metal. Trocaram a minha glória pela representação de um boi que come erva. Esqueceram-se de Deus, o seu Salvador, aquele que fez grandes coisas no Egito, atos maravilhosos na terra de Cã, coisas impressionantes no Mar Vermelho. Ele estava prestes a ordenar que fossem aniquilados, mas Moisés, o seu escolhido, intercedeu junto dele para abrandar a sua ira destruidora. Depois desprezaram a terra desejável. Não tiveram fé na sua promessa. Resmungavam nas suas tendas. Não escutaram a voz de Jeová. Por isso ele ergueu a mão e jurou que os faria cair no deserto. Ele faria os seus descendentes caírem entre as nações e iria espalhá-los pelas terras. Depois começaram a adorar Baal de Peor e comeram dos sacrifícios oferecidos aos mortos. Eles provocaram a Deus com as suas ações e irromperam um flagelo entre eles. Mas quando Finéias se levantou e interveio, o flagelo cessou. E isso foi-lhe acreditado como justiça, por todas as gerações para sempre. Eles provocaram-no junto às águas de Meribá, e por causa deles Moisés sofreu. Amarguraram-lhe o espírito, e ele falou precipitadamente com os seus lábios. Não aniquilaram os povos, como Jeová lhes tinha ordenado, porém misturaram-se com as nações, e adotaram os seus costumes. Serviam os seus ídolos, e estes tornaram-se um laço para eles. Sacrificavam os seus filhos e as suas filhas a demónios. Derramavam sangue inocente, o sangue dos seus próprios filhos e filhas, que sacrificavam aos ídolos de Canaã.
e a terra foi profanada com derramamento de sangue. Eles tornaram-se impuros por meio dos seus atos, cometeram prostituição espiritual por meio das suas ações. A ira de Jeová acendeu-se então contra o seu povo, e ele passou a detestar a sua herança. Entregou-os repetidamente às nações, para que aqueles que os odiavam dominassem sobre eles. Os seus inimigos oprimiram-nos, e eles foram submetidos ao seu poder. Ele livrou muitas vezes, mas eles rebelavam-se e desobedeciam, e eram humilhados por causa do seu erro. Mas ele via a sua aflição, e ouvia o seu clamor por ajuda. Por causa deles, ele lembrava-se do seu pacto, e sentia pena, movido pelo seu grande amor leal. Fazia com que todos aqueles que os mantinham cativos tivessem pena deles. Salva-nos, ó Jeová nosso Deus, e reúne-nos dentre as nações, para que demos graças ao teu santo nome, e sintamos grande alegria em louvar-te. Que Jeová, o Deus de Israel, seja louvado por toda a eternidade, e que todo o povo diga Amém. Louvem a Já. Nós vamos ler o Salmo 107, que diz: Agradeçam a Jeová, pois Ele é bom. O seu amor leal dura para sempre. Assim digam os resgatados por Jeová, que Ele resgatou da mão do adversário, que Ele reuniu das terras, do leste e do oeste, do norte e do sul. Eles vaguearam pelo ermo, pelo deserto. Não encontraram nenhum caminho para uma cidade onde pudessem morar. Estavam famintos e sedentos. Estavam a desfalecer de exaustão. Clamavam a Jeová na sua aflição. Ele livrou-os das suas dificuldades. Ele fez com que andassem no caminho certo, para que chegassem a uma cidade onde pudessem morar. Que as pessoas agradeçam a Jeová pelo seu amor leal e pelos seus atos maravilhosos em favor dos filhos dos homens, pois Ele saciou o sedento e satisfez o faminto com coisas boas. Alguns moravam na mais profunda escuridão, prisioneiros em aflição e em correntes, pois tinham-se rebelado contra a palavra de Deus. Tinham desrespeitado a vontade do Altíssimo. Portanto, Ele humilhou o coração deles, trazendo-lhes dificuldades. Eles tropeçaram e não houve ninguém que os ajudasse. Eles clamaram a Jeová por ajuda na sua aflição. Ele salvou-os das suas dificuldades. Ele fez com que saíssem da mais profunda escuridão e desfez as suas correntes. Que as pessoas agradeçam a Jeová pelo seu amor leal e pelos seus atos maravilhosos em favor dos filhos dos homens, pois Ele derrubou as portas de cobre e despedaçou as trancas de ferro. Eles eram tolos e passaram por aflições, por causa das suas transgressões e dos seus erros. Perderam o apetite por todo o alimento, chegaram perto dos portões da morte. Clamavam a Jeová por ajuda na sua aflição. Ele salva-os das suas dificuldades. Ele enviava a sua palavra e curava-os, e livrava-os da cova em que tinham caído. Que as pessoas agradeçam a Jeová pelo seu amor leal e pelos seus atos maravilhosos em favor dos filhos dos homens. Que ofereçam os sacrifícios de agradecimento e declarem os seus atos com gritos de alegria. Aqueles que viajam pelo mar em navios, que fazem negócios na imensidão das águas, veem os atos de Jeová e os seus atos maravilhosos no mar. Como pela sua ordem surge um vendaval, que eleva as ondas do mar. Eles sobem até ao céu, mergulham nas profundezas diante do perigo, a sua coragem acaba. Ficam atordoados e cambaleiam como bêbados, e toda a sua habilidade se torna inútil. Então, na sua aflição, clamam a Jeová, e Ele livra-os das suas dificuldades. Acalma o vendaval, as ondas do mar acalmam-se, alegram-se quando elas se tranquilizam, e Ele guia-os até ao porto desejado. Que as pessoas agradeçam a Jeová pelo seu amor leal e pelos seus atos maravilhosos em favor dos filhos dos homens. Que o exaltem no meio do povo congregado e louvem-no entre os anciãos reunidos. Ele transforma rios em desertos e fontes de água em terra árida, terra fértil em terra improdutiva, salgada, por causa da maldade dos que moram nela. Ele transforma o deserto em lagoas repletas de juncos e a terra seca em fontes de água. Ali faz morar os famintos, para que construam uma cidade onde possam morar. Semeiam campos e plantam vinhas, que produzem safras abundantes. Ele abençoa-os, e eles multiplicam-se muito. Ele não deixa que o seu gado diminua, mas eles tornam-se novamente poucos e são humilhados, com opressão, calamidade e sofrimento. Ele derrama desprezo sobre nobres, e fá-los vaguear por desertos sem caminho, mas protege o pobre da opressão.
e torna a sua família tão numerosa como um rebanho. Os que são retos veem-no e alegram-se, mas todos os injustos calam a sua boca. Quem é sábio refletirá nestas coisas e considerará com atenção os atos de amor leal de Jeová. Nós vamos ler o Salmo 108 que diz: O meu coração está firme, ó Deus, vou tocar e cantar louvores com todo o meu ser. Desperta, ó instrumento de cordas, também tu, ó harpa, vou despertar a aurora. Vou louvar-te entre os povos, ó Jeová, e cantar-te louvores entre as nações, pois o teu amor leal é grande, alcança os céus, e a tua fidelidade atinge as nuvens. Que sejas exaltado acima dos céus, ó Deus, que a tua glória esteja sobre toda a terra, a fim de que os teus amados sejam livrados. Salva-nos com a tua mão direita e responde-me. Deus disse na sua santidade: Vou alegrar-me, vou distribuir Siquém como herança, e vou medir o vale de Sucote. Gileade pertence-me, assim como Manassés, e Efraim é o capacete da minha cabeça. Judá é o meu bastão de governante. Moabe é a bacia em que me lavo. Sobre Edom lançarei a minha sandália. Sobre a Filístia gritarei em triunfo. Quem é que me conduzirá à cidade fortificada? Quem é que me guiará até Edom? Quem senão tu, ó Deus, aquele que nos rejeitou? O nosso Deus, aquele que já não acompanha os nossos exércitos. Ajuda-nos na nossa aflição, pois a salvação através de humanos não vale nada. Por meio de Deus teremos força, e Ele espezinhará os nossos adversários. Nós vamos ler agora o Salmo 111, que diz: Louvem a Já. Louvarei a Jeová de todo o coração, entre os justos reunidos e na congregação. Grandes são as obras de Jeová, todos os que têm prazer nelas estudam-nas. Os seus feitos são gloriosos e esplêndidos, e a sua justiça dura para sempre. Ele faz com que os seus atos maravilhosos sejam lembrados. Jeová é compassivo e misericordioso, dá alimento aos que o temem. Ele lembra-se do seu pacto para sempre. Mostrou ao seu povo os seus atos poderosos, dando-lhes a herança das nações. Os trabalhos das suas mãos são verdade e justiça. Todas as suas ordens são dignas de confiança. São confiáveis agora e para sempre. São baseadas na verdade e na retidão. Ele trouxe redenção ao seu povo. Ordenou que o seu pacto durasse para sempre. O seu nome é santo e inspira temor. O temor de Jeová é o princípio da sabedoria. Todos os que cumprem as suas ordens revelam um bom entendimento. O seu louvor dura para sempre. Nós vamos ler agora o Salmo 112, que diz: Louvem a Já, feliz o homem que teme a Jeová, que tem grande prazer nos seus mandamentos. Os seus descendentes serão poderosos na terra, e a descendência dos que são retos será abençoada. Na sua casa há abundância e riquezas, e a sua justiça permanece para sempre. Para os que são retos, ele brilha como luz na escuridão. Ele é compassivo, misericordioso e justo. Feliz é o homem que empresta generosamente. Ele cuida dos seus assuntos com justiça. Nunca será abalado. O justo será lembrado para sempre. Não terá medo de más notícias. O seu coração é firme, confia em Jeová. O seu coração é inabalável, ele não tem medo. No final ele olhará triunfantemente para os seus adversários. Ele distribui amplamente, dá aos pobres. A sua justiça permanece para sempre. O seu poder aumentará em glória. Aquele que é mau verá isso e ficará transtornado. Rangerá os dentes e desaparecerá. Os desejos dos maus serão reduzidos a nada. Louvem a Já. E vamos ler o Salmo 113, que diz: Louvem a Já, deem-lhe louvor, servos de Jeová. Louvem o nome de Jeová, seja louvado o nome de Jeová, agora e para sempre. Desde o nascente do sol até ao poente, seja louvado o nome de Jeová. Jeová está bem acima de todas as nações. A sua glória é mais elevada do que os céus. Quem é semelhante a Jeová, nosso Deus? Aquele que mora nas alturas. Ele inclina-se para observar o céu e a terra. Levanta o humilde do pó. Ele ergue o pobre das cinzas, para fazê-lo sentar-se com os nobres do seu povo. Ele dá um lar à mulher estéril e faz dela uma mãe feliz com filhos. Louvem a Já. Nós vamos ler agora o Salmo 117, que diz: Louvem a Jeová todas as nações, glorifiquem-no todos os povos, porque é grande o seu amor leal por nós. A fidelidade de Jeová dura para sempre. Louvem a Já. Agradeçam a Jeová, pois ele é bom. O seu amor leal dura para sempre. Que diga então Israel:
o seu amor leal dura para sempre. Que digam então os da casa de Arão, o seu amor leal dura para sempre. Que digam então os que temem a Jeová, o seu amor leal dura para sempre. Invoquei-a já na minha aflição. Já respondeu-me e levou-me para um lugar seguro. Jeová está do meu lado, não terei medo. O que me pode fazer o homem? Jeová está do meu lado como meu ajudador. Olharei triunfantemente para os que me odeiam. É melhor refugiar-se em Jeová do que confiar nos humanos. É melhor refugiar-se em Jeová do que confiar em príncipes. Todas as nações me cercaram, mas em nome de Jeová eu fiz com que fugissem. Cercaram-me sim, eu estava cercado de todos os lados. Em nome de Jeová eu fiz com que fugissem. Cercaram-me como abelhas, mas foram extintas tão rapidamente como um fogo entre espinhos. Em nome de Jeová eu fiz com que fugissem. Fui fortemente... Eu acho que este aqui já é o Salmo 118, eu não sei se eu disse. Eu fiz com que fugissem, fui fortemente empurrado de modo a cair. Mas Jeová ajudou-me. Já é o meu abrigo e a minha força. E Ele tornou-se a minha salvação. O som de alegria e de salvação está nas tendas dos justos. A mão direita de Jeová demonstra poder. A mão direita de Jeová enaltece. A mão direita de Jeová demonstra poder. Não morrerei. Eu viverei para declarar os atos de Já. Já disciplinou-me severamente, mas não me entregou à morte. Abram-me os portões da justiça. Entrarei por eles e louvarei a Já. Este é o portão de Jeová. Os justos entrarão por ele. Vou louvar-te, pois tu respondeste-me e tornaste a minha salvação. A pedra que os construtores rejeitaram tornou-se a principal pedra angular. Isto procede de Jeová, é maravilhoso aos nossos olhos. Este é o dia que Jeová fez. Neste dia vamos exultar e alegrar-nos. Jeová, nós pedimos-te, salva-nos por favor. Jeová, dá-nos a vitória por favor. Bendito é aquele que veio, em nome de Jeová. É da casa de Jeová que nós vos abençoamos. Jeová é Deus, Ele dá-nos luz. Acompanhe o cortejo festivo com ramos nas mãos, até os chifres do altar. Tu és o meu Deus e eu vou louvar-te. Meu Deus, eu vou exaltar-te. Agradeçam a Jeová, pois Ele é bom. O seu amor leal dura para sempre. Salmo 145 diz: Vou exaltar-te, ó meu Deus e Rei. Vou louvar o teu nome para todo o sempre. Vou louvar-te o dia inteiro. Vou louvar o teu nome para todo o sempre. Jeová é grande e digno de todo o louvor. A sua grandeza é insondável, geração após geração. As pessoas louvarão as tuas obras. Falarão sobre os teus atos poderosos. Falarão sobre o esplendor glorioso da tua majestade. E eu meditarei nas tuas obras maravilhosas. Falarão sobre os teus feitos que inspiram temor. E eu declararei a tua grandeza. A tua grandeza. Falarão empolgados ao se lembrarem da tua imensa bondade. E gritarão de alegria por causa da tua justiça. Jeová é compassivo e misericordioso, paciente e grande em amor leal. Jeová é bom para todos, e a sua misericórdia é evidente em todas as suas obras. Todas as tuas obras irão glorificar-te, ó Jeová, e os que te são leais irão louvar-te. Eles proclamarão a glória do teu reinado, e falarão sobre o teu poder, para dar a conhecer aos homens os teus atos poderosos e o esplendor glorioso do teu reinado. O teu reinado é um reinado eterno, e o teu domínio dura por todas as gerações. Jeová ampara todos os que caem, e levanta todos os encurvados. Os olhos de todos fixam-se, esperançosos em ti. Tu dás-lhes o seu alimento no tempo devido. Tu abres a mão e satisfazes o desejo de todos os seres vivos. Jeová é justo em todos os seus caminhos, e leal em tudo o que faz. Jeová está perto de todos os que o invocam, em verdade. Ele satisfaz o desejo dos que o temem. Ouve o seu clamor por ajuda e livra-os. Jeová protege todos os que o amam, mas destruirá todos os maus. A minha boca declarará o louvor de Jeová. Que todos os seres vivos louvem o seu santo nome para todo o sempre. Louvem a Já, que todo o meu ser louva a Jeová. Vou louvar a Jeová por toda a minha vida. Vou cantar louvores ao meu Deus enquanto eu existir. Não confiem nos príncipes, nem nos filhos dos homens, que não podem fazer salvação. O seu espírito sai e eles voltam ao solo. Nesse mesmo dia acabam-se os seus pensamentos. Feliz o homem que tem o Deus de Jacó como seu ajudador, que deposita a sua esperança em Jeová, seu Deus, aquele que fez o céu e a terra, o mar e tudo o que há neles, aquele que é sempre fiel, aquele que faz justiça aos explorados, aquele que dá pão aos famintos. Jeová solta os prisioneiros. Jeová abre os olhos dos cegos. Jeová levanta os encurvados.
Jeová ama os justos. Jeová protege os residentes estrangeiros. Ampara o órfão e a viúva, mas frustra os planos dos maus. Jeová será rei para sempre. O teu Deus, ó Sião, reinará geração após geração. Louvem a Já. Louvem a Já. É bom cantar louvores ao nosso Deus, como é agradável e apropriado louvá-lo. Nós vamos ler, nós já estamos a ler Salmo 147, já lemos o 146, e a continuação do Salmo 147 diz: Jeová está a construir Jerusalém, está a reunir os dispersos de Israel. Ele cura os que têm o coração quebrantado, trata das suas feridas. Ele conta o número das estrelas, chama-as a todas por nome. O nosso Senhor é grande e muito poderoso. É impossível medir o seu entendimento. Jeová levanta os mansos, mas atira os maus ao chão. Cantem a Jeová com agradecimentos. Ao som da harpa, cantem louvores ao nosso Deus, aquele que cobre os céus com nuvens, aquele que fornece chuva à terra, aquele que faz a relva brotar nos montes. Ele dá alimento aos animais e às crias do corvo que grasnam de fome. Ele não tem prazer na força do cavalo, nem se impressiona com as fortes pernas do homem. Jeová tem prazer nos que o temem, nos que esperam no seu amor leal. Glorifica a Jeová, ó Jerusalém, louva o teu Deus, ó Sião. Ele reforça as trancas dos teus portões e abençoa os teus filhos que moram em ti. Traz a paz ao teu território e sacia-te com o melhor trigo. Ele envia a sua ordem à terra, a sua palavra corre velozmente. Ele faz a neve cair como a lã e espalha a geada como cinza. Lança para baixo o granizo como migalhas de pão. Quem é que pode resistir ao seu frio? Ele envia a sua palavra e eles derretem-se. Faz soprar o seu vento e as águas correm. Ele declara a sua palavra a Jacó, os seus decretos e os seus julgamentos a Israel. Ele não fez isso com nenhuma outra nação. Elas não sabem nada sobre os seus julgamentos. Louvem a Já. Louvem a Já, louvem a Jeová nos céus. Louvem-no nas alturas, e este é o Salmo 148. Louvem-no todos os seus anjos. Louve todo o seu exército. Louvem-no sol e lua. Louvem-no todas as estrelas brilhantes. Louvem-no mais alto dos céus e as águas acima dos céus. Que louvem o nome de Jeová, pois ele deu a ordem e eles foram criados. Ele mantém-nos estabelecidos para todo o sempre. Emitiu um decreto que não será anulado. Louvem a Jeová na terra, grandes criaturas marinhas e todas as águas profundas, relâmpagos e granizo, neve e densas nuvens, vendaval que cumpre a sua palavra, montes e todas as colinas, árvores frutíferas e todos os cedros, animais selvagens e todos os animais domésticos, animais rasteiros e pássaros, reis da terra e todas as nações, príncipes e todos os juízes da terra, rapazes e raparigas, idosos e jovens, todos juntos, que louvem o nome de Jeová, pois somente o seu nome é sublime. A sua majestade está acima da terra e do céu. Ele aumentará o poder do seu povo, para o louvor de todos os seus leais. Os filhos de Israel, o povo que lhe é chegado, louvem a Já. Louvem a Já, cantem a Jeová um novo cântico. Louvem-no na congregação dos leais. Alegre-se Israel com o grandioso que o fez. Que os filhos de Sião se alegrem com o seu rei. Que louvem o seu nome com danças e que lhe cantem louvores, ao acompanhamento da pandeireta e da harpa, pois Jeová agrada-se do seu povo. Este é o Salmo 149. Adorna os mansos com salvação, que os leais se alegrem em glória, gritem de alegria nas suas camas, haja nos seus lábios canções de louvor a Deus, e na sua mão uma espada de 2 gumes, para executar vingança sobre as nações. A punição contra os povos, para prender os seus reis com correntes e os seus nobres com grilhões de ferro, para executar a sentença que está escrita contra eles. Essa honra pertence a todos os que lhe são leais. Louvem a Já. O Salmo 150 diz: Louvem a Já, louvem a Deus no seu lugar santo, louvem-no no céu que atesta o seu poder, louvem-no pelas suas obras poderosas, louvem-no pela sua imensa grandeza, louvem-no com o toque da buzina, louvem-no com o instrumento de cordas e com a harpa, louvem-no com a pandeireta e com a dança de roda. Louvem-no com cordas e com a flauta. Louvem-no com símbolos ressoantes. Louvem-no com símbolos retumbantes. Tudo o que respira louve a Já. Louvem a Já. Louvem a Jeová, Jeová Nissi, Jeová Canaã, Jeová Rafá,
Jeová Tzidkenu, Jeová Mekodishkem, Jeová Adonai, Jeová El Shaddai, Jeová Rapha, Jeová Deus da Providência, Jeová Jireh, Jeová Sabaoth, Jeová Naqué, o Deus que destrói todo o mal, Jeová Gemolá, Jeová Ra, Jeová Ori, Jeová Roi, Jeová Deus, o nosso Criador, o Altíssimo sobre toda a terra, o único Deus vivente, o Deus, a fonte da verdade, o Rei da eternidade, o Deus de Israel, o Deus Criador dos céus e da terra, o Santíssimo, o Altíssimo, o Eu Sou o que Eu Sou. E, em nome de Jesus Cristo, o Mestre, Jesus Cristo, o Amigo, Jesus Cristo, o Redentor e Salvador, o Rei, o Príncipe da Paz, Jesus Cristo, o Filho do Deus vivente, Jesus Cristo de Nazaré, o Messias, Jesus Cristo, a Palavra, o Eu Sou, Jesus, o caminho, a verdade e a vida, Siló, a Aurora, o Leão da tribo de Judá. E nós vamos soar esta oração de louvores e de agradecimentos a Jeová Deus com o Pai Nosso, e tu podes orar comigo. Pai nosso Jeová que estás nos céus, santificado seja o seu nome, venha sobre nós o seu reino, seja feita a sua vontade, assim na terra, assim também no céu. O pão nosso de cada dia nos dê hoje, perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores. Não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do iníquo, pois seu é o reino, o poder, a honra e a glória, hoje e amanhã para todo o sempre, em nome de Jesus Cristo. Amém. E esta foi a oração de louvores e de agradecimentos a Deus, que merece, sim, todos os louvores, todos os agradecimentos. E obrigado por tu teres feito esta oração comigo, que Deus te abençoe e que este dia e esta tua vida venha a ser uma real bênção. Por isso, que Deus te abençoe, em nome de Jesus. Amém e amém. Supremo Criador, o Rei da eternidade, a fonte da verdade, teu nome é Jeová. Que honra para nós é sermos o teu povo. Grandioso, eterno, teu nome é Jeová, e em todo o universo não há ninguém maior. Que as pessoas te conheçam e venham te adorar. Grandioso, eterno, servimos a ti, Jeová. Só tu nos fazes ser aquilo que desejas, cumprindo tuas promessas. Teu nome é Jeová. Que honra tu nos dás, levar teu belo nome, que todos o proclamem. Conosco vão cantar. Grandioso, eterno, teu nome é Jeová, e em todo
te adorar, grandioso, eterno, servimos só a ti, Jeová.